Eu tô trabalhando no meu sistema de som. Vai ser uma parada assim, vai ter tipo um momento. Eles começaram a pegar fogo. Ó, momento correção de cu. Ainda sabe meu cu. Não, ainda dá pra fazer nesse episódio, vai. Episódio dos efeitos sonoros. Vou fazer os efeitos sonoros aqui do dia no jogo. Porra, se o próximo episódio fosse dos efeitos sonoros. A porta abrindo aí. Um pouco sai. Caralho, que merda. Tá, vai, a porta abrindo aí, vai. Porra. Ela não... Os efeitos sonoros do jogo. Aquela ali não abre, aquela ali não abre. Esse barulho Oxe, é no andar de baixo? Não entendi, legal. Inicia a limpeza pelo tem que ser na hora que ele desce a escada, velho. Merda, mano. Tá falando em iniciar a limpeza do ânus do reator, mano. Isso foi o menu abrindo. Mudar andar. Caralho, que foda esse efeito aí abrindo. Vai, esse cara subindo. Não tem subindo escada. Vai dele caindo lá no chão, vai. Mexendo no computador. Poxa, que porra é essa? Iniciar a limpeza com up down? Purge! Olha o raio passando. O alien. Nenhum.